Já se dá. Zé, não vai? Outra ganha, Zé, ganha! Olha! Já passou, já passou! Ei! Olha se o outro não levantou o pé. Levava com ele. Tem que virar a falta. Não, mas para cá se parecia só num. Ainda bem que foi canto. Ah, isso, gravação também. Tens que fazer ela uma cena, um zoom ao canto. Ganhou! Ganha, ganha! Isso, leva, leva, leva! Abre! Ai. E agora?
Rafa. Mas ele saiu da posição. Saiu depois. Depois, depois, depois saiu. Está fora de jogo. Está fora de jogo. No lançamento não, mas ele lançou. Depois a gente lá e quando passou ele ficou. Ganhar! Boa! Outra! Não é nossa, Zé, calma! Vai!
tiveram. Está dentro, está dentro, está dentro, está dentro! Não pode empurrar, só. Olha teu! Um apita para o lado, outro apita para o outro. Ah, não, vai lá, apita os dois para o mesmo lado. Vem para o mesmo lado. Já vai lá. Mas é a minha posição. Chão! Falta um! Falta um! Vai, vamos embora. Vai, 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 vai. Isso. Olha, anda! Vai, vai, vai. Nossa, bora, bora, bora. Anda! Vai, vai, vai. Chuta! Mais rir, João! É falta, caraças, pá! Caraças, não é nada outra vez! Fónix! Não é nada outra vez! Quero quatro temporadas. Não, não. Mas o Whopper não morreu. Não, não.
sei, eu preciso ir logo. Tem que se habituar com o árbitro, o que é que tem que habitar? Não tem que fazer isso. Eu vou com o árbitro. Olha teu, João, olha teu! É esse mesmo. Não é nada! Isso eles têm que agora ter calma, não podem. Eles agora vão ficar mais agressivos. Mas eles têm que ter calma. Já diz, João! Calma, calma, espera! Olha lá! Olha lá! Até João! Agora como é que ela vai sair do prato? Eu não gosto de ver isto, mas eu gosto de ver isto. Olha! Olha! Já está, já está! Está bem, meu! Mas não estou morto comigo! Vai, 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 António! Ganhou! É nas costas! Zé, atrás de mim! Vai, Zé! Tira! Bola, bola! Isso! Vai. Outra! Vai! Gostas? Gosto! Gosto! Vai! Vai! Vai, Antônio! Mais coisa. É, mas não. Vai, Rua! Tira! Olha, outra! Vai, deixa o José! É nossa! É canto, é canto! Vai lá, vai lá! Vai lá! Ganhou! Sim! Ganha, João! Tira, Tiago! Mas é muito bem. Top, top! Ganho! Ganha! Tá bom, Zé, tá bom, tá bom. Já tem João. Mas levantar o pé pode, senhor árbitro. Marca para um lado, tens de marcar para o outro, não é? Vira, Tiago! Vira!
amarelo. João! Está longe, está longe. Bora, João! Thank you.
tem. Sem falta! Dá. Sem falta! Olha como é que eles entram. Sem falta! Vem dizer! Vai! Vai, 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 vai! Vai, Antônio! Agora não é falta também! É falta, claro! O puto voa, tem asa! Então deve ter umas bolas nos pés! Isso, puto! Bora, joga! Joga! Muita fraqueza, muita fraqueza, muita fraqueza. Eles têm que aproveitar muito, eles têm que aproveitar mais. Vai, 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 vamos embora! Epá! Tropeçou, tropeçou. Amanhã vai a gente ficar aí. Já apareceu o gato. Viste aquele vídeo do gato, gajo, à frente do carro. João, teu! Calma. Tem que ganhar! Novo. É nas costas, João! Vamos lá por a cabeça. Thank you.
Puxa. Puxa, Gui. Aqui. É aquela que o Flamengo era por baixo do braço. Eu acho que... E aí, João? Anda! Para! Vai lá, põe! Aperta, que é... Estou para aí despesas, pá! Sai do fora de jogo! Fora de jogo! Dois! Oh, João, dá-lhe a mão, pá! Ai, mas um vinho! Deu com isto ou não deu? Roubar aquele mal carro que está. Ah, eu por acaso pus o olho. Chuta, chuta! Estava a pensar. Também disseste ele para não marcar. Ele adorou o puto, não marca mais. Disseste ele assim. Tem que chutar, mas. Não, mas já estava mesmo boa. Estava bem boa. Tira, Tiago! Estou a ganhar. 2-1. Tira! Até o Martim, quer dizer. Vai, Machado! Foi só. É penal, não tem que ver. Vou ganhar a bola! Nossa, pá! Vai! Pareceu o Benfica ontem. E de moto? Não vi. Tentou. A fazer os lançamentos e travam 3 e 4 passos a mais. O árbitro não marcasse. Limpa, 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 limpa. Vamos embora. Nas costas, é? Vai a bola para o Gui marcar um gol. Não bem já. Bom, não vai um mínimo, é esse, é esse aí. Tira! Passa.
Porque eu passo fácil. Vamos dizer. Então, zero não é por mais. Bora, Gui! Bora, Gui! Calma, só um. Toma! Tira pra baixo a bola. Olharam contigo, agora não dizes nada. Não toma. Não é nada. Já não tomo o almoço. Já não vais tomar o almoço. Isso, falta, se falta! Ai, falta, senhor Álvaro.
Vai, vai, vai! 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 Vai,
Agora o amarelo! Amarelo! Olha ali! Está puxado! Marco, pá! Calma! Sobe, João, sobe, sobe! Aí, vamos embora! Sobe! Vai no chão, vai no chão, no chão, isso! Deixa eu fazer. Calma, Antônio! Ai! Ganha! Caralho, meu! Mata a bola, mano! Há dois meses. Abre! Abre! Vai, mete a frente! Ele passou por ele e deu. Falta, pá! Bora, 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 puto! Olha, miúdo, joguem a bola! Fui a passar mais! Bora! Como é que tinhas ganhado aí? E outra? Boa! É a primeira vez e é uma segunda vez. Acompanha, acompanha! Bora, Rafa! Bora! Bora, acompanha! Ah, mais limpa com mais força. É falta, pá! Tu só metes as mãos nas costas, meu! Estica! Mais uma sarrafada! É pá, foda! Bora, bora! Entra! Isso! Não é nada ali! É só fitas, meu! Está a aquecer. No primeiro que a gente manda. Ai! O árbitro tem que ver isto, meu. Temporados, temporados. Boa, Ruben. Não é o Ruben, não é o Rafa. Leva! Branca! Isso não há nada, pô. Não vai, não vai, não vai! Vai! Calma, calma! Não reclames, pá! Joga a bola! Já passou! Nas costas, vá! Bora agora! Bola no chão! Assim que o Iac toca na bola, leva logo para o João, tem que ser mais rápido! Bora, Ruba! Salta! Olha só a frente, meu! Bota no nariz, cara! Calma! Pressiona! Agora sobe, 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 aquele é bom, está em engraçar. Se não dá isto. Eles falham, meu! Isto são falhas gravíssimas. Que a gente tem que ver que eles não estão. É! Foda-se! A falta? É no chão, é no chão. No chão, é no chão. É falta? É falta! É falta! É falta, meu! Já temos dois vídeos, não é?
em cima. Isso! Boa bola, filho! Boa bola, filho! Nossa! Boa, um passe! Isso! Ganha, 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 passa a bola, meu! Tem que largar, porque tu fez a primeira pinta, a pinta tem que passar a bola, manada! Nossa, nossa! Vai, anda, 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 anda! Vai, vamos embora! Pintou a primeira, eu tenho uma doinha, está bom! Nossa, bora! Vai! Vou tocar a bola, só tocar a bola e tudo! Mexe, sozinhos ninguém lá não. Bora, bora! Solta! Vem! Arruma para a frente! Ai, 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 ai! Vai ver! Taca, taca, taca! Onde é que foi? Ajuda, João! Não! Estica! É falta! Foda-se! Bora, Martim! Vai! Vai, isso não! Boa! O que é que eu te disse? 10. Estás a ver? Estou a empurrar, meu! Vai, agora agora apitas! Foi bom mais para trás! É sempre a tentar ganhar tempo! Mete mais à frente! Mete mais à frente a bola! Não sei. Não é nada, meu. Ia com canela e tudo. Passa por ele! Mais! A bola é a primeira logo, de repente. Vai para a frente! Subam! Vai, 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 vira tudo, tudo! Epá, por amor de Deus! Mela! E o guarda-redes! Oh, palhaço! Tico, vai de fora! Fora! Houve um que estava só com o guarda-redes. Foi fora. Foi fora da área. Um que estava lá somente com o empate. Não. Já, já passou, já passou! Lança! Ah, não é tão na pena. Calma! Vai, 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 vamos embora! Sobe! Sobe, pá! E... vai, vamos embora! É pá, põe na bola! Joga, joga! Calma! Não é nada, meu! Ganha! Ah, pá! Está bem? Ah, ainda vim para a frente. Ainda não é ele. Aquela tinta. Vai lá! Bora! Para tirar as costas! Não pode! Oh,
Rafa. Lança, lança, lança! Lança! Passa! Olha, ele tem print. É tua! Vai estar bom, meu! Ai, tudo! Opa, acredita! Ah, gente idiota, meu! Quem vai agarrar os gajos? Ganhaste, tem que ganhar aí! É falta, meu! O que é que eu faço aqui, meu? Eu não fizeram uma guarda-redes, está bem, mas estás a perceber, mas a Pitu estás a perceber. Os outros têm que aprender aqui. Eles fazem, mas era desnecessário, estás a perceber? Está por fazer, não quer dizer que vamos fazer falta chamar. É desnecessário, pô. Deu um lançamento para a frente. O que é que ele fez? Arranca! Arranca, pá! Já passou! Já passou, Lula! Olha o que é que ele vai fazer! Bora, pá! Vamos lá, vou Chuta! É para a falta, mano! Vai, Martim Beto, tu vai ganha! Ganha! Eles querem as todas, meu! Já vou ter que censurar isto, já vou ter que censurar isto. Puxa, não, olha, corta aí. É verdade. É? Ou só uma atenção vai ter. Já estou complicado. Bora, Rafa, isso. Tu podes ficar gravado, mas está de mal. Anda, Zé, foda-se! Moze! Aqui no chão, Rafa. Isso. Ó, tem que dizer qual é. Não pode ser. Vai pela linha, ganha aí! Sem falta, Pedro! Já foi, ah, sim, já foi, já foi. Bora. Dá a volta para a da baliza. Entra outra vez. Os avançados não precisam. Os nossos avançados. Não. Estão habituados a aproximar. Mais aqui atrás, vai ser mais rápido. Calma. Ah, Martins, já passou. Bora. Olha! Vai para lá, meu! Arranca-me! No meio! Falem! Sozinhos! Calma! Bora! Estás a ver? Eles se acreditarem! Bora, Martim! Troca a bola! Mas tem que se mexer! Bora! Esqueci-me! Vai estar! Ô João, já faz a bola! Bora, puto! Bora, Martim! Já passou! Olha a mão, Serardo! Olha a mão! Bora, entra! Está lá um. Está um aqui! Olha, João, bora, mexe.
Anda que teu pai hoje tem que pagar uma imperial, que ele vai ser igual. Vai no chão, no chão. Amanhã já vai chegar, já vai chegar. Já é falta. Vida! Era bem. Bora, outra! Arranca! Passa! É pra tomar um. Vai, jogo! Boa! Tá limpo! Olha, olha, olha! Olha o teatro! Olha, olha, olha! João, olha as costas! Olha aí, João! Está aqui mais um, está a faltar um! Ô Ruben! Eles são fraquinhos, pá, aí, pá! É nosso! Mete a velocidade, pá, eles são fracos, meu! Vai, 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 vai! Bora lá! Vai! Olha lá, que eu sou fraquinho aí. Não tem mais nada. Isso, isso, isso. Sai daí, João. No chão. Sai daí, João. Já ganhou. Vai, um ratinho. Sobe! Para a defesa. É de bordo. Sobe! Passa, passa! Boa jogada! Já não chega. Foi para a frente. Isso, isso aí. Pode apanhar. Não, pode. Mas ele não arrisca. É melhor não arriscar que estes árbitros. Podem interpretar as coisas de uma maneira diferente. Embora foi, ele falhou a bola, não é? Não é um passo. Não é um passo. Não é, mas está a ver. São lá o diabo de céu. Vamos jogar pelo segundo. Bora, Eduardo! Troca. Isso, outra! Fone que se joga atrás. Isso, vira tudo, vira tudo. Vai, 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 vai! Vira tudo. Isso! Vai, vai, Martim! Não! Agora está lá o gol. Foi! Sozinhos, sozinhos, calma! Bora! Ainda joga! Já largou! Vai! Leo, as costas, joga as costas! Vai, Leo! Martim, bora! Tuas! Bora isso! Arranca! Não segurou! Só, vai lá, gafa! No chão! No chão! No chão! Epa! O latino falou, pá! Vai! Já passou! João, essa é tudo, João! Prende ele! Vai, Beto! Olha para aqui! Vai, Beto! Vai, joguinho! Bora! Estão jogando no chão e os dois segundos para isto! Ei! Nada, pá! Perfeito! O lançamento deste chama-me um pulso. Calma! Calma, Tiago! Calma! Fica! Isso! Estou na mesma! Está no meio! Está no meio! Está no meio! Está aperta, aperta! Bora do Leão! Nossa! Bora lá! Vai lá, vai lá, vai lá! Isso, nossa! Perde aqui! Sobe! Sobe! Fecha a linha, fecha a linha! Troca o mais mesmo! Vamos lá para cima! Sobe!
Vai, na boca do lobo, meu. Que sorte. Está com a bola, meu. Chuta! Joga atrás, se preciso. Ah, é para fogo, sozinho. Agora sobe, sobe, sobe. Ganha! Tem que olhar, meu. Deixa! Falta! Só bola! Aí! Boa! Aí, vai, mano! Ai, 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 ai! Bora, Tiago, baixo! O tipo número 2 para mim é boa defesa. Troca a bola. Volta. Boa, bem ganho. Vai lá para cima. Tem que se enfocar. João, mexe, pá. Mexe. Tem que se mexer, meu. Anda, João. E onde é que, por exemplo... Vai! É que eu estou com o árbitro. Segundo! Isso. O que é isto, meu? O que é que faz os centros lá no meio? Tira! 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 Bora lá! Calma, calma, calma! Não deixa o carrinho, ganha nessa merda! Olha! Opa! Este gajo é... Opa! Ao contrário! Opa, não é ao contrário! Opa! Atrasado mesmo! E aí, João? Trinca bem! Você está esperando que os outros cheguem primeiro. Que vado. Bora, isso. Ai, Richard, agora é que mete dois avançados. Calma, joga fácil. Agora é corre.
Lança! Vai, vai, vai! Lança! Vai. Lança! Calma! Ele desiste, meu! Continua a correr, pá! Não desistam, amigo! Não desistam! Não desistem, meu, das bolas todas! Eu sou rato! Oh, miúdo!